vamos pro combate. 36 anos tem o Gafurov, hein? Já um atleta experiente. O filho dele já é campeão mundial de pancreas. Judge time. Ready? Tudo certo pro começo. Ready? Do combate. Partiu na Rede TV. Duelo dos pesos mosca. Gafurov com a bermuda um pouco mais colorida. À esquerda do vídeo. Já parte pra cima. Ih, rapaz, olha o sul-coreano. Já a primeira pancada já derrubou. Tentativa outra vez. A resposta é igual do russo. Gafurov ali, top 5, né, da categoria. É ele que, como eu disse, ele estreou em 2014 e da estreia dele até 2016, ele acumulou 6 vitórias seguidas por finalização e todas por mata-leão. E será que ele vai conseguir aí uma finalização hoje, Dua? Será? Você viu uma sequência do sul-coreano ali com o jab direto, né? Deu uma balançada ali no russo, mas que já tenta partir para a queda. E agora a gente vai conferir um pouco da técnica de defesa do Ok, né? O russo tentando puxar por baixo, ó. Na perna de apoio ali, na perna esquerda. Joga para o lado. O Ok tenta se defender, vai puxando pela perna direita o Gafurov. Levou, conseguiu derrubar. Tá de lado ali o sul-coreano, tomando pancada do Gafurov, que já partiu pra montada. Não completou ainda, não fechou o cadeado não. A perna esquerda dele ali, agora sim. Vai se levantando o Ok. Que situação, rapaz! Tem que tomar cuidado com a nuca ali pro golpe legal, né? Mas vai pegando por enquanto tudo certo. Vai protegendo com a guarda o Ok. Tá numa situação difícil, hein, Jaque? Tá numa situação difícil. O Gafurov, ele vai batendo ali pra tentar tirar essa mão direita do Ok. Pra pegar o pescoço, né? Ele tenta pegar o pescoço ali, passa a mão por baixo, não consegue, olha lá. Aí golpeia pra tirar essa mão. Tomar cuidado, ele tá protegendo a nuca ali, né, o Ok. E agora ofereceu o outro lado. O russo vai batendo ali pra desestabilizar o sul-coreano. Porque tá muito perto de passar uma guarda ali. Watch out. É, aviso pro golpe legal, né? Tem que tomar cuidado. Olha como o cadeado já tá lacrado embaixo, ó. Tá bem fechadinho ali, né? Ele só precisa passar a mão no pescoço. Mas se ele acabar se jogando pra trás pra cair com o Ok, é perigoso, né? Ele pode bater as costas ali, né? Perder a posição. Esse é o momento de pensar, né? Enquanto tá nessa pressão danada, o Ok vai pensando o que ele pode fazer. E se ele jogar de lado ali? Ele também pode oferecer o pescoço igual, né? O Ok tem que trabalhar ali os cotovelos. Ele tem que tentar tirar essa mão direita do Gafurov e tentar trabalhar a cotovelada girando ali, né? Pra acertar a cabeça. Pra tirar ele de cima. É, exatamente. Ou forçar aquele cotovelo ali no joelho, tá vendo? Pra tentar abrir o cadeado. Mas vou te falar, chatinha essa posição, hein? Você tem que ficar com, né, com o peso do... Você tem que pensar em tentar sair ali do cadeado e ainda segurar o peso, né? Que tá todo apoiado ali nas costas do Ok. Daqui a pouco tem brasileiro no cage do One Championship. Direto de Paranaguá, John Lineker contra Troy Wharton. É a presença brasileira num dos maiores eventos de MMA do mundo. E você conosco também com a torcida, é claro, para o Brasil. 1 minuto e 20 para terminar o primeiro round. E o sul-coreano vai ficando numa situação complicada. Vai tomando pancada, uma atrás da outra. Segue parado ali. É, o Ok tem que bater o cotovelo ali. Não adianta ficar parado, ele vai cansar, né? Tentando tirar tá o braço. Respirando forte. Exato, olha lá. Aí, agora sim, ó. Trabalhando a cotovelada. Pegar, duas pegou. Duas pegaram. Duas pegaram. 1 minuto. Acho que o gongo vai salvar. 1 minuto. Agora costela. Agora ele conseguiu subir muito bem o cotovelo direito ali duas vezes e alcançou o objetivo. Tem que fazer mais, né? Ele tem que bater no momento certo, né? Porque uma dessas que ele abre pra dar a cotovelada, ele pode tomar uma de cheio ali, né? Vai pegando o braço direito do sul-coreano, e o Gafurov, hein? O Ok não pode nem tentar, né, lançar o Gafurov no chão, porque ele pode acabar deixando o pescoço e ser finalizado, né? Então ele tem que continuar em pé ali mesmo, esperar acabar o primeiro round e ir trabalhando as cotoveladas.
torcendo para acabar logo o primeiro round. 15 segundos. Subiu um cotovelo em cima do russo, outra vez. O Gafurov, com toda a sua experiência, vai controlando. Vai terminar mesmo, né? Ele já saiu para terminar o primeiro round. Rhythm of the Night. Corona, né? Acertei. O nome dela é Corona, acertou, né? Brasileira. QR Code na tela da Rede TV para você acompanhar mais do One Championship, mergulhar nesse universo do MMA. Vire a câmera do seu celular para esse QR Code que está aí no vídeo. E aí você pode, a partir do YouTube, acompanhar mais do One Championship. Uma versão remixada de um ano, dois anos, mais ou menos. O nome da cantora é Corona. Não é da minha época, mas eu gosto muito da sua. Não te chamei de velho. Não, não, mas parte. São gerações diferentes. É, exato. Começa o segundo round. Gafurov melhor, né? É, o Gafurov, ele ficou ali nas costas, né? Trabalhou, dominou, né? Deixou o Oka sem ação. Vamos ver agora no segundo round. Olha, já começou. Hein? Olha só o sul-coreano pegando uma joelhada ali no momento da queda do russo para pegar ali no double leg. Subiu um joelho no rosto dele ali. Parece que a especialidade do sul-coreano é mesmo a trocação, né? Porque ele encaixou umas duas sequências fortes. É, foi comecinho ali, né, do segundo round. Vamos ver como ele se sai ao decorrer. Mas ele conectou bem. Deu pra perceber que ele tem técnica, né? Não saiu batendo de qualquer jeito, exatamente. Joelhadas e mais joelhadas pra desestabilizar o apoio ali do sul-coreano na famosa paulistinha. Ou tostão para os cariocas, né? Não, igual tchau, agora tchau, na coquilha, hein? Tchau, cuidado, okay? Que aí não pode. Aí é perigoso, hein, Dó? É. 3:50 para terminar o segundo round. Tem muita luta ainda pela frente. Vamos ver como é que o sul-coreano se vira. Agora o Gafurov abaixa-se totalmente para pensar num jeito de apoiar sua base ali. Volta a espremer na tela o Ok. Que vai batendo, usando o cotovelo. Ok Rayon, da Coreia do Sul. Contra Marat Gafurov, da Rússia. E tome cotovelada. E o russo vai sustentando bem, hein? Ó. Vai estudando a luta, o Gafurov. Vai esperando uma brecha do sul-coreano para tentar a queda. Claramente o Gafurov, ele entrou com a estratégia de ficar na luta agarrada, né? Não quer trocar com o Oka. Vai travando a posição o russo ali, né? O Oka fica meio sem saída. Vai usando o cotovelo. O russo vai tentando jogar de lado para não ficar oferecendo tanto ali a lateral do rosto, né? O Oka tá sendo bem inteligente ali, né? Com as pernas do lado ali aberta e trabalhando as cotoveladas, né? Tá sendo mais efetivo, não adianta nada o Gafurov grudar ali e não fazer nada. Ver que não tá dando resultado e continuar ali grudado. Olha aí, saiu de lado perigosamente para tentar pegar a perna esquerda e aí vai tentar montar agora o sul-coreano. Tenta jogar de lado o Gafurov. Tenta evitar o cadeado ali. Conseguiu escapar o Gafurov, hein? Quadril alto agora do Ok para tentar se livrar da passagem de guarda do Gafurov. Um minuto e 50 para o final do segundo round. Vai tentar um triângulo de perna ali? É, mas tá faltando um ajuste ainda. Não, tá faltando. Como ele tenta pegar o braço direito ali do Gafurov e o pescoço também. Não conseguiu. Mesmo por baixo, o Okari tá indo melhor, né? Sendo mais agressivo. Tá inteiro. Tá inteiro. Já respira um pouco mais forte o Gafurov. Tá ali botando pressão com a cabeça ali no peito, né? Perto do rosto. Olha como sobe bem o quadril sul-coreano, ó. Essa é a defesa. Vai levando e tome pancada em cima do russo.
ainda consegue pensar enquanto tá tomando essas pancadas de direita ali. Vai tentar outra vez o triângulo de pernas. Um minuto para terminar o segundo round. Vai dormir com dor de cabeça o Gafurov. O tanto de cotovelado que tá entrando ali, bem o biquinho do cotovelo, né? Pontinha ali. Vai tentando devolver. Que sapatada de direita do Locke, rapaz. Ô, louco! Não deu certo a estratégia do Gafurov de derrubar e cair por cima, que ele tá apanhando mesmo por cima, né, Du? Tá. Tá batendo o bife, Locke. Ó, muito mais forte. Ó, de novo. À esquerda ali, ó. Tipo lango-lango. É um brinquedo que a gente tinha quando era criança. Você lembra disso, né? Você apertava o botão, pum, subia o golpe, um jebezinho. 10 segundos. Tentando descer o braço também o Gafurov. E aí terminou o Gafurov extenuado. Termina o segundo round, Jaque. Gafurov deve estar frustrado, né? Não conseguiu desenvolver o jogo ali no chão. Ficou por cima, apanhou, né, do... O OK conseguiu conectar bons golpes ali por baixo, cotovelada. Ele controlou bem também a distância ali quando ele estava no ground and pound, né? Na luta em pé, ó, entrou joelho. Gafurov, ele sabe que não dá para trocar, ficar em pé, né, com o OK. Levou pro chão e foi isso que vocês viram aí, ó. Golpe em cima de golpe, segurou o braço, tentou o triângulo ali de perna. Vamos pro terceiro round. Vamos ver como é que eles se viram nesse terceiro round. Lembrando que no One Championship a análise é da luta inteira. Para você que tá chegando agora, né, nas nossas transmissões do Rede TV Extreme Fighting, a pontuação dos juízes, né, conta a luta toda, não round a round, como tradicionalmente acontece em outros eventos. É a análise do combate como um todo, então não dá pra vacilar, não dá pra negociar rounds, né? Tem que dar tudo o combate inteiro. Subiu ali a perna esquerda do Ok na guarda do Russo. Russo bem desgastado, bem cansado, ó, lento. Tá meio perdido ali, né? Com a guarda bem baixa, aparentemente bem cansado. Olha, olha que perigo, se entra um joelho ali. Pegou um golpe de encontro ali. Exatamente. Tá lutando no automático, né? Vai tentando ali. Dois overhands passaram no vazio. A resposta veio à altura na esquerda do Ok em cima dele. Ele balança, faz também o adversário se mexer. Entra um direto de direita. Um pouco mais pesado no Ok. O Gafurov, ele tenta ali o cruzado de esquerda, só que ele bate e não volta rápido pra guarda. Então ele deixa o rosto exposto. O OK, que não é besta nem nada, já aproveita ali o rosto dando sopa e conecta os golpes. E vai encurralando o Russo, né? Olha como ele territorialmente vai ganhando espaço. Entrou à esquerda, rapaz! Entrou! O swingão passou direto. Vai martelando essa canhotinha, o OK em cima do Marat Gafurov. Tá sofrendo o Russo, tá sendo castigado o Russo. Outra vez, mirou o jab, soltou direto. Gafurov tentou dar o cruzado, mas ele deixa a guarda exposta, né? O rosto exposto ali, a guarda aberta. Tá sem velocidade, tá cansado. Ele sabe que em pé não dá. No chão ele não tem mais força nem gás pra conduzir a luta no chão. Vai ter que achar uma estratégia ali de última hora, né? Metade do último round. De certa maneira, trava também o combate e não leva o nocaute, né? Porque tá muito perto de um nocaute. Exatamente, mas ele prefere ali manter na grade, né? Tentar cansar o OK, mas na verdade quem cansa é ele, né? Faz muita força. Os dois fazem força, né? O OK pra defender a queda, pra não deixar a luta ir pro chão. Principalmente o Gafurov tentando derrubar o OK. Ó, vai respirando, ó. Ó o diafragma dele embaixo ali, perto da barriga. Como vai expandindo, ó. Tá pegando o ar que tem e o que não tem o Gafurov. Esperando o combate terminar. 1 minuto e 50. Cabe ao árbitro
pedir ação. Se tivesse plateia aí, eles já iam estar vaiando, né, Edu? Ao pescoço. Vai pensando bem no que vai fazer ali o Ok, vai também ganhando tempo, respirando. Sabe que também está bem no combate nesse momento. Sofreu bastante no primeiro round, mas depois foi controlando, né, Jaque? Exatamente, ó, o Ok ele tem que aproveitar, é isso mesmo que ele está fazendo, ó, conectar os golpes, né? Tentar usar também ali a mão esquerda para bater na cabeça do Gafurov. Um minuto e 10. É, o Okari deu uma cansada também, né? É, 15 minutos de muito desgaste, né? De muita força, de muita pressão. Último minuto do último round. Os dois vão dando tudo aquilo que tem no cage do One Championship. A joelhada ali foi perigosa, é que não conectou, né? Mas ele tava com o rosto bem aberto ali, agora não... Exposto, tava, né? É, agora tava baixo. Lá vai o Gafurov para tentar montar. Vai tentando tirar ali a cintura, mas a primeira perna já passa. 28 segundos. O Gafurov volta para aquela posição chata para chuchu. Saiu, ó. É o cansaço do Gafurov, né? Não conseguiu nem mais pressão. Força para fechar o cadeado ali e ficar pendurado. Tá no automático agora, né? É. Vai caindo. 10 segundos. Vai tentar ainda alguma coisa. O Gafurov tá Kimura completamente ali, né? Exposto. Vai tentar Kimura ali com o braço esquerdo do coreano. Terminou. Termina o combate com os dois lutadores absolutamente desgastados porque doaram tudo. É, claramente a vitória do Oka, né? O primeiro round foi do Gafurov, ele controlou bem, né? O Oka ficou sem ação, ele conseguiu manter em pé ali com o cadeado, né? Vamos ver no replay. Tentou conectar uns golpes em pé, ele deixa a guarda muito aberta, ainda deu um sorrisinho ali, né? Ousado. O Oka aproveitou bem, toda vez que o Gafurov tentava bater, abaixava a guarda, entrava os diretos, os cruzados do Oka. No chão, estava muito cansado, não conseguiu efetividade. O Oka trabalhou muito bem as cotoveladas. Vamos ao anúncio oficial. And now, ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn to the judges' scorecards. All three judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision from the Blue Corner, Vence Okrayon! Vence no One Championship! Vence por decisão unânime o sul-coreano. Lembrando que o dono do cinturão dessa categoria é o Christian Lee, hein? Menino de ouro do ano.